Festa junina não é festa junina se não tiver uma fogueira. E hoje a gente vai aprender a fazer essa daqui, que é super fácil. Para fazer essa fogueira, você vai precisar de vários rolinhos de papel higiênico, papel, pode ser qualquer tipo de papel, das cores de fogo, então amarelo, laranja, vermelho, cola quente e tesoura. Você vai começar a fogueira pela camada de baixo. Então você vai ter que prender os rolinhos formando um círculo. Para isso você vai usar a cola quente e também precisa da ajuda de um adulto. Agora ele vai ficar assim. Essa é a parte da base. E a gente vai ter que fazer agora os próximos andares. Para isso, ela tem que ficar um pouquinho menor do que essa. Então você vai medir e fazer ela aqui em cima. Vamos lá! Ficou assim. E agora só falta fazer o terceiro andar, que vai ser menorzinho ainda. Ela ficou assim, já estão as 3 camadas prontas. Agora eu vou precisar colar essas camadas uma nas outras, também usando a cola quente. Com a estrutura da fogueira pronta, a gente agora vai fazer o fogo, recortando os diferentes tipos de papéis em formato de chamas. Bom, já recortei aqui várias chamas e agora a gente vai organizar elas aqui na estrutura da fogueira. É muito fácil, é só encaixar os papéis dentro dos rolinhos e ir escondendo a parte da estrutura. Fogueira pronta, agora é só aproveitar a festa.